aí galera, aqui quem fala é o Luan. Antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, deixa aquele joinha também. Hoje vamos fazer a instalação do SSD da Samsung, o Evo 960 M2. Então, depois de 5 dias de uso, o aparelho é excelente, só que qualquer notebook gamer não tem como ficar sem SSD. O desempenho dele perde muito. E agora vamos fazer essa instalação do M2. Aqui então vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 parafusos. Vamos abrir ele agora. Aqui, como pode ver, 2 coolers, chip de placa de vídeo, chip de processador, HD SATA, 2 TB, bateria e aqui embaixo a memória. Nesse slotzinho aqui é o que vai o M2. E para ajudar, não veio parafuso, mas eu já tô com alguns parafusos ali. Primeiro de tudo, vamos desconectar a bateria. Desconectada. Agora vamos adicionar o SSD. Travou, só botar o parafuso. Não precisa apertar muito, só para fixar. Já instalado,
Agora não tem muito o que fazer. Aqui é a bateria do BIOS. É isso aí. Agora bora ligar a máquina.